Ninguém brincando, né? Libareiro. Tem que rebater de cabeça, do jeito que dá. William Santana conseguiu conectar com o Hernani. É perigoso, Hernani! Ele se lamenta. Viu que atingiu com o pé e mostrou cartão amarelo. Não achei temerário, achei mais imprudência. Perfeito, salveou. Central do apito, esclarecendo pra gente. E agora tem a bola viajando ao desvio. Contra! Veja só, e aí o desvio contra, para você conferir. Perfeito, poderia ter economizado seu cartão. Opa, eu quero ver essa. Aí o Thiago Enes, ele chegou no carrinho por trás, é uma espécie de tesoura, cartão amarelo para ele. Querendo se redimir na partida aí o Marcelinho, o ângulo é bom, hein? Chance boa para o Dragão, bate para a defesa do goleiro Vinícius. Abertura de bola com o Álvaro, tá cercado por ali o Álvaro. Volta a bola com o Madison, bom passe do Madison, Luíde pode finalizar, Luíde bate! Gol! Uma olhada no passe do Madison, coisa linda. Aí o Luíde dominou no peito, fintou uma vez, bateu e conseguiu vencer o Vinícius. Para você rever o domínio do Luíde, dominou, botou na frente, tudo certo, bola na rede, tudo igual. Um para o Confiança, um para o Rei. Já vamos ouvir a nossa central do apito. Que passe lindo. Até a chegada do Vitor Andrade. Ele balança pra lá, pra cá. Vitor pintou o golaço. Defesaça! Vitor tentou o golaço. Michael! Fecha a porta. Que defesaça do Michael. Protege aí o Vitor Andrade. Vamos ver. Olha o Vitor escapando. Faz bom o segundo tempo. Bateu! Gol! Vitor Andrade! O Remo para fazer a finalização. Protege aí o Vitor Andrade. Vamos ver. Olha o Vitor escapando. Faz bom o segundo tempo. Bateu! Que partida faz o Vitor Andrade! Um segundo tempo marcado por esse duelo. Nas primeiras, o Michael fechou a porta.